Olá, eu sou o Carício do time do Expresso e hoje vamos falar como exportar relatórios customizados em PDF e planilha. Se você está assistindo esses vídeos na ordem e viu o vídeo no qual eu falei sobre exportar relatórios, deve estar pensando que eu vou falar mais do mesmo, não é? Mas fique tranquilo. Nesse outro vídeo, eu falo sobre exportação de relatórios que são fixos, que são resultados de quando o colaborador compilou os gastos de um período, uma viagem, um projeto, etc., e enviou para aprovação. Aqueles relatórios não podem mais ser alterados. Não se pode mais incluir despesas neles e servem como um documento específico de um período determinado. Nesse vídeo, eu vou mostrar a vocês um complemento do que falei no vídeo sobre o dashboard, sobre dados gerenciais e que você pode selecionar as informações que precisar. Na penúltima opção do menu da esquerda, dentro do Expresso, está a opção de exportar despesas. A primeira coisa que você verá é que ele tem duas abas: a que você vê quando acessa, a de exportação, e outra, que é o histórico. Todos os compilados de informação que você gerar dentro desse menu ficam registrados, caso você queira consultar em outro momento sem precisar refazer todos os parâmetros. Na aba de exportação, no primeiro bloco, a opção 1 é o formato que você deseja criar esse arquivo. Você pode escolher PDF ou planilha. Aqui, o formato PDF vem com as imagens dentro do arquivo, e a planilha tem em uma das colunas o link para cada comprovante. No próximo bloco, a opção 2, é onde você vai determinar o que você quer gerar de visualização. A primeira coisa será dar um nome a esse relatório. Lembre que ele fica salvo na aba de histórico, então é sempre bom colocar um nome simples e específico, como por exemplo, gasto de alimentação do primeiro trimestre, ou gasto da equipe comercial de janeiro de 2020, e etc. Abaixo, você vai definir qual a referência o Expresso precisa usar para buscar as despesas. Ao lado, você vai selecionar o período que você precisa. Abaixo, você vai escolher filtros. Tudo aquilo que você acompanhou com a Carol e com a Adriane na parametrização da sua conta, você pode escolher como filtro. Então, você pode escolher centros de custo, projeto, tipos de gasto, natureza, etc. E você pode escolher mais de um tipo de filtro para gerar visualizações mais específicas. Exemplo, centro de custo mais usuário, ou projeto mais natureza, e assim por diante. Por último, você pode escolher se quer agrupar essas informações de uma maneira específica, como por projeto. Ele vai respeitar tudo que você preencheu antes e no arquivo gerado vai separar as despesas por projeto ou qualquer outro tipo de agrupamento que você fizer. Você pode não fazer agrupamento nenhum e terá uma visualização por data. Aqui é importante enfatizar que você vai recolher informações de todos que criam despesas dentro da sua empresa. Então, a menos que você faça um filtro por usuário, ele busca por todas as despesas de todas as pessoas da empresa. Essa é uma ferramenta poderosa que você pode moldar de acordo com suas necessidades e ter desde um olhar macro sobre as despesas quanto uma análise micro sobre uma equipe ou até uma pessoa específica. Espero que depois desse tutorial você consiga exportar os seus relatórios customizados em PDF e Excel. Caso ainda tenha alguma dúvida, você pode acessar a nossa central de ajuda, entrar em contato com o nosso suporte através do e-mail suporte@expressoswap.com.br ou com o seu gerente de sucesso. Até logo!